să mentu, pe lină cât tirocravu, chică să lină te-n timpu. Que importante.
Quem é que toma conta da casa? Não, uma pessoa que sai de visita e chega aqui com isto. Havia mesmo outra. E ela a brigar comigo, que eu vou ficar assim, vou ficar assim. O preço está marcado. Não pode passar os outros aí para marcarem uma luta, que estão todos marcados. Não tem ali um símbolo do euro? Não, não tem. A máquina não faz o símbolo do euro. É muito antiga. Muito bem responde você. Umas angelicas aí para ver se. Não é para comer bem, é o quê? É, mesmo. Vá, vem, vá, quem? Então para ver à saída como é que vocês vão. Vai ter de vermelho. E os pais ninguém e já vi de casa e tio. Segunda-feira há de ser porque eu não é, segunda-feira é outra saída. Daqui a pouco vai ver a droga, vai encher. Bem cheia. Eles não querem ver diabetes, eles querem lhe saber se tem diabetes. Um gajo, isso é um problema. Não, um gajo via ali uma máquina desta. Mas pode pôr as comidas, outros gajos. Pois, o problema é um gajo via uma máquina desta, mas depois sai daqui, o que é que vai fazer? Não. Se o diabetes alto, diz é homem, não posso comer. Mas não passar assim. Não. No concurso de artesãos a nível regional. A gente tem-se aqui a apostar nas coisas. É, ou seja, na qualidade e na invenção. Está a violão. Isto é para pendurar as chaves. Não, isto é um botão do Zé. Eles fazem-me com ideias. Isto é só invenção. E isto é para guardar cartas. Isto é para joias. Coisa que isto é a função é a mesma. É o mesmo trabalho. Os reis mares. E depois fecha a caixinha. É. Claro. Ah, pois, já me disseram isso. Estão a ver que uma escala de não chamo de pessoal de São Miguel compra um papel para levar para fora. Mas aqui também é. Muito bem, olha, boa feira. Muitas vendas. Eu gosto é dessas coisas. Olha, boa feira para vocês, gostei muito. Ok, obrigada.
Bastante. Bastante. E tem muitas ali atrás. Estão desenhadas, estão desenhadas. Agora deixa-te a pulga do ar. É. Só um, dois, três. Vocês não façam coisas feias. Tá bom. Boa feira. Obrigada. Pessoal. Obrigado. Obrigado. Eu acho que sim. Boa sorte. Está bem. Muito obrigada. É. Adeus. Olá, irmãos. Olá, ajudam-me. Fazer uma cassete tem muito giro. Vou para aqui que é para formear as bangas ali. Vamos à rara do ramo para fora. Para o irmão que se mexe. Credo, a mesa fica sem imperatriz nem nada. Credo. Aquela credo. A gente já foi mexendo. O irmão já está a farto de ver novas casas. Pensava que era um. Está bom? Olha, isto é um outro meio. Maravilha. Coisa daquelas. No existe mesmo. Ainda está. É uma arte que vai acabar. É uma arte, mesmo uma arte. A querem aprender. E a comecei a dar certo com 13 anos. Já trabalhei muito isto. Olha, e as verdões? As verdões? E as verdões, meus aliados? Era um bocado lá. Senhores, já querem um bocadinho de massinha? É. Faça favor de gastar. Obrigado. Está aqui para se pôr. Também é um jogador. Vivemos mais o quarto. O quarto é uma coisa muito leve.
leve, não é? Mas ocupa muito volume, não é? E nós já viemos então imenso plástico, é o que nós já viemos mais para o plástico. E o plástico dos agricultores, não é? Tem muito plástico dos agricultores. Ah, os silos. Tem, pois é. Tem, ainda continuam a usar, mas estão a precisar de se calhar de gente lá para voltar a receber. Nós eles estão a se a disciplinar nessa matéria. Não, mas a gente já fica muito disposto, já posso me desistir naquela hora. Já é bom. Ah, diga-me. Ok. Só estas coisas. Haja saúde. Bom tempo. Está a sair coisa que presta ou não? É FIA que é disparar. Aqui só sai coisas boas. Aqui é só coisas boas. Aprendi. Mas não está assim. Tudo bem? Mas a sério. Vamos a ver? O que sabia transformou o pulo, está a ver? As tábuas para o Dominião, muito bem. As tábuas do Dominião. Estão a fazer esses bocadinhos de madeira para lá, deixa-me aproveitar. Tem os pontos certos, é porque ainda está. Tem os pontos certos. Isto é ganha 100. Ah! Já me disseram que esta está. Agora esta está. É porque isto é. Somos de voz para o grupo, voltamos à casa de Ponta Nova, que vem animar este terreno, cantando e bailando as nossas modas regionais. Boa noite, meu senhor.
quero saudar do fundo do coração, do fundo do coração. Chama Rita da terceira. Chama Rita, chama Rita, chama Rita da terceira. Nunca virá o chama Rita bailada desta maneira. Nunca virá o chama Rita bailada desta maneira. Uma moda ligeira. Cantemos a chamarita, que é uma moda ligeira. Vamos bailá-la com gosto, ó meninas da terceira. Vamos bailá-la com gosto, ó meninas da terceira. Thank you.
Como da Chamarrita, terminamos a nossa atuação. Desejando uma boa noite. Cultural. E assim vamos começar com duas bonitas modas do nosso cancioneiro terceirense. A Doce Esperança foi a moda que deu nome ao nosso grupo e os lindos olhos pretos. Muito obrigada. Se não fosse a doce esperança que me anima nesta ausência, tinha perdido o juízo juntamente a paciência.
Obrigado. Na esperança de nos encontrar em outras situações como estas. Boa noite. Senhoras e meus senhores, nós somos o grupo folclórico Água Alva, da Casa Povo da Água Alva, fundada 12 de agosto de 2001. E vamos dar continuidade a este serão, atuando também com duas modas. Espero que a noite esteja do agrado de todos, embora esteja um pouco fresquinha, mas eu acho que tem ali uma
uma coisa que aquece. É uma questão de se virarem para trás e verem qualquer coisa. Nós vamos dar início à nossa atuação com a moda Os Bravos. Eu fui à terra dos bravos. Meu bem, onde há toiros e toiradas. Bravo, meu bem, onde há toiros e toiradas. Distraí-me a ver as moças. Bravo, meu bem, apanhei uma amarrada. Bravo, meu bem, apanhei uma amarrada. Para o baile se acabar. Aqui está a sapateia. Para o baile se acabar. Não tenham saudades minhas, porque eu hei de cá voltar. Sapateia, sapateia viradinha. Aqui está a sapateia, sapateia viradinha. Vou deixar a tua mão e tu vais deixar a minha. Vida. E vai a tua paia que és o
meu amor, com pena de vos deixar. Essa plateia chegou, o baile tem de acabar. Essa plateia chegou, o baile tem de acabar. Acabou-se essa plateia, adeus, adeus, vou-me embora. Assim se despede de todos vós, o Grupo Folclórico da Água Alva, desejado uma continuação de uma boa noite. Muito obrigado. Na primeira quadra que eu faço, enviou saudações a quem ocupou o espaço da Feira das Tradições. Nesta feira, antes dos podos, dedicada à tradição, eu quero cumprimentar todos aqueles que aqui estão. Vai começar o serão. Minha gente delicada, e para não fugir à tradição, a noite está gelada. Corre uma fresca aragem nesta feira bem montada, mas daqui vem
famosa imagem de gente interessada. Nesta feira das antigas, que é feita outra vez, Deus queira que as nossas cantigas vaiam aquecer vocês. Não só em função do que vemos nesta noite de algum frio, por tradição também temos cantigas ao desafio. É verdade que ele dizia, é que nesta ocasião todos sabem que a cantoria faz parte da tradição. Eu acho que é uma graça saber-se o que é tradição. É tudo aquilo que passa de geração em geração. É tradição, podes crer, e eu digo a esta gente, tradição é reviver os tempos de antigamente. As coisas tradicionais dos tempos dos nossos avós, eles passaram aos nossos pais e os nossos pais a nós. Isso é uma virtude, tradição é dar passo seguro, é ensinar à juventude o caminho do futuro. Feiras destas em muitas partes alusivas à tradição, é preservar muitas artes em vias de extinção. É preservar o que está no fim e elevar a grande altura. E é com coisas assim que se engrandece a cultura. Que estas pessoas herdem as tradições que hoje aqui provam, porque a tradição
sons que se perdem e há outras que se renovam. Que por aqui passem todos, venha todo o pessoal para recordar nossos boldos e as danças de carnaval. Os povos aqui lembrados são tradição que eu prezo tanto por estarem associados ao Divino Espírito Santo. Nosso boldo é partilha, nosso boldo é uma beleza, nosso boldo é por toda a ilha, sentada à mesma mesa. O boldo é tradição, pela nossa gente preservada. O boldo é carne e pão, vinho e massa sovada. O boldo é coisa nobre, e eu aqui exemplifico. No boldo é mesa do pobre, é igual à do mais rico. O boldo é humildade, quem à tradição for fiel, porque começou na caridade da Rainha Santa Isabel. É verdade, ó José, é tal e qual dessa maneira. O boldo é símbolo de fé do povo desta terceira. Uma rainha que era nobre teve um gesto fundamental, escolhendo a cabeça de um pobre para a sua coroa real. Foi uma coisa de valia que ela fez lá no seu jardim. É pena que hoje em dia muitos ricos não são assim. Depois os primeiros povoadores inspirados pela Santa Mulher trouxeram para os Açores a tradição de Alenquer. E é assim
que fazem todos, percorrendo nossos caminhos e com a tradição dos boldos vem a festa dos pezinhos. Na tradição açoriana, qualquer pobre com valor pode ter numa semana as funções de imperador. Isso é uma maravilha, oh meu colega do lado, diferente de ilha para ilha, mas com o mesmo significado. A tradição veio ao caminho, em várias regiões, hoje em dia há o pezinho, dantes eram foliões. Antes era essa cena, muitos foliões cantaram, e eu por mim sinto pena que na nossa ilha acabaram. Os foliões na terceira cantavam no bodo inteiro, um deles levava a bandeira, o tambor e o pandeiro. É verdade, companheiro, e é isso dizer-me resta. Com um tambor e um pandeiro alegravam uma festa. Vestiam de cor aberrante e corriam vários riscos. Na cabeça um turbante bem à laia de mouriscos. Isso era uma linda herança que já não temos agora, mas tenho uma pequena lembrança dos foliões de outrora. Por isso eu estou mais triste, Fernando, a cantar neste meio, porque recordas pelo que viste, eu recordo pelo que leio. Isso é uma ideia forte, o teu pensar não é cru. Nesse aspecto eu tive mais sorte, nasci primeiro do que tu.
nós conseguimos ver por cá. Que há tradições que bem cresceram, infelizmente outras há que já desapareceram. Há tradições que ainda crescem, isso podemos notar. Se há umas que desaparecem, outras vêm para o seu lugar. Deixa-me agora lembrar-te, ou seja, vou estar a dizer que existe muita arte que está a desaparecer. Sei que isso não são enganos, muito bem estás a cantar, mas daqui a 100 anos de que tradições irão falar? Lembro aos açorianos que as tradições mais animadas que vão existir por 100 anos é cantorias e touradas. Quando chegar a esse dia, escuta o que te digo eu. Irão recordar a cantoria do Fernando e do Eliseu. Também não nos fica mal dizer-vos aqui a cantar que os bailinhos de carnaval é tradição para durar. Oh, baile ou se expande, é uma grande tradição, e aqui no Ramo Grande tem uma grande projeção. Nunca nos faltarão artistas com uma enorme vocação, e ousem dizer instrumentistas garantem a tradição. De balinhos não falta nada, eles enchem qualquer salão, mas as danças de espada são quase uma tradição. Tomou diferentes caminhos,
a referida tradição é tão tradição como os bailinhos, mas está em extinção. Mas eu digo a esta gente de uma forma especial que essas danças antigamente eram rainhas do carnaval. Acredita, se quiseres, quem deste exemplo se socorre quando introduzires mulheres, essa tradição não morre. Só mais uma companheiro sobre essas danças de valia. Elas dançavam, era no terreiro, pela hora do meio-dia. E os que dançam no salão bailinhos que esta ilha deu, com a figura do ratão que já desapareceu. Em caminho ou canada dançavam com valentia, por isso é que era chamada pela tal dança de dia. De forma extraordinária, nós podemos dizer mais, que até mesmo na culinária há receitas tradicionais. É uma boa indumentária, tua ideia não foi louca, e quando se fala em culinária cresce-me logo água na boca. Se esta gente reparar bem, aqui para este asseio, nós temos corpos de quem não dispensa um prato cheio. É verdade, amigos meus, o teu pensar não foi ruim, e eu dou graças a Deus enquanto isto for assim. A nossa gente te idolatra cozinheira afamada que ainda faz a boa alcatra sempre muito apreciada.
É verdade, companheiro, da Alcatra tão bem eu falo, irrigada com vinho de cheiro, todos sabem que é um regalo. Ao menos lá no pesqueiro, disse-me um cozinheiro já velho, que antes do vinho de cheiro era com vinho verdelho. Eu também lhe aponto o dedo, oh Eliseu, escuta bem, o molho está no segredo que dentro do alguidar tem. Tradições apreciadas, enquanto eu falo, enquanto eu canto, são as sempre afamadas sopas do Espírito Santo. Essas sopas são famosas, digo antes que daqui saia, mas sabes que elas são mais saborosas, é no concelho da praia. Este José embeleza estas praienses refeições, assim ele dá sinais que preza todas as suas tradições. Não te queiras arredar e olha bem no espelho, porque quando te queres consolar vens comer ao nosso conselho. E para a ronda ficar completa, riposta este Eliseu, que quando queres fazer dieta vais a São Bartolomeu. Mas essa ideia me inquieta, porque eu olho para ti e não vejo cara de dieta. São Bartolo meu tem antigos, recintos de coisa louca, onde vendem os bons artigos. Houve esta gente que não é moca, entre os quais
os melhores figos que te rebentam a boca. São Bartolomeu é um torrão, de elevados valores. Eu nunca digo que não. Nem dizem estes senhores, e tem como tradição afamados cantadores. Falamos na generalidade. Sobre tradições dos Açores, há tradição na caridade, nos actos e nos valores, e há tradição nesta amizade entre povo e cantadores. É tal e qual dessa maneira, quem fala sim não é réu. Passeia numa passadeira, é digno do melhor véu, e é por isto que a terceira é um cantinho do céu. Esta cantoria alusiva à tradição que nos pertence, torna-se até criativa, para que o povo conosco pense que é de louvar a iniciativa do município praiense. Foi hoje que se cortou a fita e foi feito sem enganos. Isto é uma coisa bonita, ao gosto dos açorianos, que esta feira se repita por muitos e muitos anos. Tu estás aqui a cantar, cantigas que são solidárias, já estiveste a trabalhar, mas com outras indumentárias, o patrão vai ter de pagar horas extraordinárias. Quanto à hora, não reclamo, e digo à tua beira, e pelo povo eu chamo para vir
para a brincadeira. Estou aqui é porque amo as tradições da Terceira. Eu peço aos que aqui estão, nesta praia da Terceira, que quando acabar o serão, junto à mesa de cabeceira, de rezarem uma oração pelo nosso amigo José Pereira. Um cantador de valia, lindos eram os versos seus. Foi grande na cantoria, bem sabeis, amigos meus, um filho da minha freguesia que foi para junto de Deus. Antes de daqui sair, o meu ritmo eu abrando, não quero sair a carpir, não quero sair chorando, mas é tradição pedir palmas pro José Fernando. E agora, perto do fim, escuta o que vos digo eu. Isto vai ter que ser assim. Bem sabeis, ó povo meu, se deram palmas para mim, quero mais pro Eliseu. Thank you.
saudação eu me assemelho. Para pro povo dar ovação, cantar contigo em teu conselho nesta nossa tradição. Eu abraço docemente gente tão hospitaleira, os que estão à nossa frente e os das barracas da feira. Na praia se cheira a marzia, neste cantinho, neste lugar, onde confesso que saudades sentia de com o Helder cantar. É verdade, amiga minha, ouve bem o que eu te digo, porque Maria também tinha saudades de cantar contigo. E então vem ver sou preparado, frente aos nossos portugueses, dizes-me como é que tens passado agora em últimos meses. Minha gente, te no Taiwan, oh meu povo, com agrado vou passando como quem tem saudades de estar ao teu lado. Saudades da minha pureza, vais vivendo em tua alegria, mas sei que hoje vives a tristeza do que aconteceu neste dia. É verdade, como eu digo, escuta bem, oh Maria, hoje eu perdi o amigo que me pôs na cantoria. E então venho eu com poucos talentos mostrar-te um verso conseguido e para te dar meus sentimentos pelo teu tio querido. Por isso neste espaço
vejam bem, povo de fé. Nas minhas cantigas faço orações pelo José. Fazes oração sem lamento e a mim me deixas a sorrir, sabendo que ele está no céu, sentado a te ouvir. É isso que eu estou ouvindo. Nada mais volta para trás. Nas cantigas vou pedindo que a alma descanse em paz. Hoje é a Feira da Arte, das tradições de uma maneira, e também hoje morreu parte da tradição na Terceira. Morreu quem não se carinha, um homem como muita alegria, e quem sabe se ainda tinha muito para dar à cantoria. A ele rezas oração, e a sua alma está a esperar, e creio que hoje as fontinhas estão com as fontes a secar. Talvez a alma, minha gente, que nos está a escutar, esteja no céu contente, ouvindo a gente cantar. Fontinhas perdeu seu velhinho, ao qual hoje canto a ele, mas ele deixou um sobrinho para fazer o lugar dele. Maria, tem-te carinho, desculpa, vou dizer-te o que rimo. Eu não era seu sobrinho, sou simplesmente seu primo. Desse caminho me aproximo, num precalço em nossa vigília, sejas sobrinho,
sejas primo, era tudo uma família. Desculpa eu te emendar nesta hora de ansiedade, mas é pro povo não pensar coisas que não é verdade. Tu emendaste, mas não te ceste. No verso que estiveste a cantar, e no fundo não me ofendiste, apenas tiveste a emendar. Mas eu te estou compreendendo pelas coisas que se fizeram. Maria, só estavas dizendo a informação que te deram. E a essa morte não mais me ajunto. Neste palco, hoje belo dia, iremos mudar de assunto, que hoje é dia de alegria. Gosto da tua firmeza, da tua quadra querida. Vamos deixar a tristeza para a amarga, basta a vida. Vamos seguir outros versos meus, mudar de assunto em simetria. José Pereira já está com Deus e a gente está na cantoria. Então tu que bem caminhas, e o povo está a vir, se tinhas saudades minhas, o que tens para me dizer? Com os brincar eres tu já poisas, seguindo então nossas duas sinas. Helder, tenho para te dizer coisas que tu nem sequer imaginas. Então aproveita agora, vou dar-te essa liberdade. Maria, despeja para fora a tua rica vontade. Algo eu tinha para te dizer,
há algum tempo não vejo o teu espelho. Mas agora que eu estou a vir, vejo que estás com ar mais velho. Olha que eu te vou dizer, talvez não seja coisa linda, mas depois de te sofrer, fico mais velho ainda. Eu te aprecio e o talho a talho. Estás mais velho na cara apresentada. Não sei se é de muito trabalho ou se é de não fazer nada. Mais velho se está a notar. Sei que isso não nos traz brilhos. Maria, te andar a arranjar namorada para os meus filhos. Procurar namorada ele vai. Vai tentar arranjar mulher, mas como os filhos saíram ao pai, coitados, ninguém os quer. Isso é o que pensas hoje em dia. Teu pensar ninguém ignora, pois sabe Deus se esta Maria ainda vai ser minha nora. Não serei nora na terceira. Não terás esta nora, menina. Sofrer um sogro desta maneira, prefiro morte repentina. Mas acho bem tu não gostares. Passaria a ser um mendigo e depois de tu casares deixava de cantar contigo. Teus filhos são bem apresentados. Helder, tu ouves e acarinhas. Já tenho os meus ares virados e não é para as fontinhas. Nisso não te dou razão. Também não te quebro o salário, porque Maria, o coração às vezes vira ao contrário.
coração é contrariado. Algo tenho eu em minha memória. Sei que o teu já foi virado para a praia da vitória. Oh, coração, que é das minhas maiores fontes de viver, está virado para as fontinhas e nela há de morrer. Dizes que há de morrer, mas não juro. Não juro que isso assim acabe, porque, oh Helder, o futuro a gente nunca o sabe. Eu sei que tua carinhas, oh, o teu querido cantinho, mas olha que as fontinhas é mais quente que o raminho. O raminho tem quem estás a ver. Tem Maria Clara conformada. Estou no raminho para o aquecer e as fontinhas morre congelada. Mas Maria, com muito agrado, algum tempo foi percorrido, nosso tempo está passado. Não quero ser prometido, mas mais vale ser desejado que se tornar aborrecido. Gosto de ti porque sempre brilhas. Assim vais cintilando para mim e tu pões um fim às guerrilhas. Mas não gosto quando é assim, pois quando entramos nas textilhas é sinal que estamos no fim. Então, nó para fidalguia, pois quem canta sim não erra. Já no fim da cantoria, pois assim tudo se encerra. Deiam palmas à Maria, a glória da
nossa terra. Não sei se já é dessa maneira, mas vir a ser glória eu desejo. Mas vou esperando ser primeira e logo o futuro eu vejo. Deiam palmas ao Hélder Pereira, que eu por mim dou-lhe um beijo. Não é por elas que eu anseio, nem vou tomá-la sem jejum, mas povo do meu rodeio vou levar isto em comum. Partimos as palmas ao meio, metade para cada um. Vamos findando a brincadeira, com o nosso cantar profundo, pedi palmas à Ilha Terceira, e aí vem mais um pedido fundo, que é rezarmos pelo José Pereira, que já partiu para outro mundo. Mas isto é, está de maneira, que são os quatro da vida airada. E então hoje na desamarrada vamos ter a brincadeira, e para fazer terra assada estamos ao pé da ribeira. O Eliseu vai fazer figuras, que é para o povo se rir. O pior é se lhe dá tonturas, tu te largas a fugir. Ele vai fugir e tu vais cair. Vai pro colo do José Fernando, até me dá vontade de rir. Só me vais embalando. O José quer
que alguém o embale e lhe faço umas cosquinhas. Mas se eu lhe pisar o calo, ficas com umas malinhas. Para malhas já basta o Eliseu, aquela que tem na cabeça. Essa malha Deus já deu para que toda a gente a conheça. Ele é o único cabelo pintado e é o único sim baixinho. Eu estou a ficar descabelado e também com muito tocinho.